Nos últimos 20 anos, ocorreu um notável progresso no conhecimento da estrutura e função do genoma humano. Iniciado com a conclusão do projeto Genoma Humano em 2003, esse progresso permitiu desvendar o mecanismo genômico das doenças multifatoriais, como também originou o que atualmente se denomina medicina genômica. Destacando-se aqui o Departamento de Genética e Biologia Evolutiva do Instituto de Biociências da USP, através do Centro de Estudos de Genoma Humano, um dos centros mais importantes da pesquisa genômica no país. O Instituto João Clemente, dedicado à triagem neonatal, e a Secretaria de Estado de Saúde de São Paulo, através da qual poderá ser expandido e agilizado o diagnóstico de doenças genéticas sem a necessidade de encaminhar o paciente para o Hospital das Clínicas, ao menos numa parte significativa dos casos. Além disso, o CIGEM também poderá desempenhar um papel relevante na questão dos altos custos do tratamento das poucas doenças raras em que há terapias efetivas, com frequente judicialização das solicitações e grande impacto no orçamento destinado à saúde. Para isso, membros do CIGEM se dispõem a atuar como peritos nos processos judiciais, e assim apoiar a justiça e os órgãos de saúde pública.